oração ao anjo Aniel. Aniel, Deus nas virtudes. Aniel, através do intelecto, quero, Senhor, expressar teu universo. Sei que há estados que ainda não pude alcançar, que há alturas que não compreendo. Porém, tenho a intuição de que mais além de meu mundo, há um mundo mais vasto, que um dia todos poderemos penetrar. Te peço, Senhor, que me faças vislumbrar, para que possa ser o anunciador das tuas maravilhas. Para os que se encontram em níveis inferiores ao meu, alcançar o ponto em que possa ver claramente que tudo é um, e nunca, mas nunca mais haverei de mover-me de tua unidade. Na imensa variedade da sua obra, tua vontade é una. Eterno múltiplo, tua vontade é una, e até o final dos tempos. Amém.